Nossa reportagem nessa semana, com a ajuda de web espectadores, flagrou um local em Tapes que acumula água parada há anos. Na beira da Lagoa dos Patos, um reservatório de água do antigo engenho da empresa Mercantil Arroz acumula uma água verde, podre e cheia de mosquitos, além de outros animais. Quando a comunidade de Tapes está bastante preocupada, como de resto, já é um problema mundial, essa situação de contaminação, né, através dos mosquitos, todas essas epidemias que estão surgindo aí em caráter cada vez mais acelerado, nós temos aqui na beira da lagoa, praticamente no centro da cidade de Tapes, um criador de mosquitos, tamanho descomunal, água parada, podre, totalmente poluída. Esse local tem que ser tratado. Nossa reportagem tentou falar na última sexta-feira com a empresa, que atualmente é proprietária da área, mas não conseguimos contato. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.